ele não era a Matilda, não. Matilda era o tranca-rua. Eu sei, mas você era quem? Nossa equipe está banindo. Show. O show não, o som. Baniu uma, por favor. Oxi! Um inimigo está banindo. Foi ele não. Não foi o Nonato, não. Como é que a pessoa bana esse... Primeira vez que eu vejo banindo esse cara, velho. Quem já se viu banindo isso? Enzo? Nossa equipe está banindo. O Felipe. E agora? Ele botou alguma coisa. Um inimigo está banindo. Sobe, Natália. É, eu vou de tanque. Sobe, Natália. Nossa equipe está escolhendo. Sobe, Natália. Aí eu vou pegar minha anja. Vai. O inimigo está escolhendo. Por favor, escolha um herói. Mas olha, ele é um negócio bem lindo que ele joga de suporte. Olha aí que eu tomei a parte de cima dele. Né? Tem tanque. Acho que ele começou a jogar com o Angela agora. Nossa, ele trocou, deixa eu só. Não foi? Foi. Poxa. O inimigo não tá escolhendo. O bicho é de Alds. O bicho lá embaixo. Nossa equipe está escolhendo. Aldous, ele vai matar quem de Aldous aí? Não, não. Aldous não, pô. Pega outro soldado. João P. Ele vai de Aldous, ele mandou ele. Suicida aí de Aldous. Aldous não, foi mandado ele. X4. Esse bicho vai... O inimigo está escolhendo. Não. Se não está esse Aldous, pô. Não vou voltar em ninguém. Tu vai encontrar na Naves. Eu? Por quê? Tu vai ser amado. É. Tá bom. Não é máscara, não. Vai. No lugar da máscara, o corte cura. Eu faço máscara, primeiro item. Essa partida aqui só tem tancudo, Laves. Kaito Katia, o gol do safado, John Heck e o da Machadão. E por que esse cara não pegou Aldous? Não pegou o Mago, esse novato? Relaxa. E essa Natália aí é jungle? É não, pô, vai um em cada lane, tu no meio e eu vou como... É... Bem-vindos ao Mobile Legends! Poxa, eu te chamei, pô. Eu fui. O cara deixou pela foto. Eu recopei, pô. Franco tá se lascando, pô. Ele já matou Franco. Agora eu tô com raiva.
Poxa, Natália. Ah, não, pô, tem tudo aí. Poxa. Poxa. Ele quer puxar um, viu? Cuidado. Eu? Thiago eliminado. E o Thiago? Thiago. Isso, mano. Tem outro já? Ou tem alguém, moze? Tem não. Olha esse bom. Chegou safado? Qual é a Hilda? Pega ela. Só vem, se afasta. Se afasta. Vai, vai. Só vem todo mundo. Ixi, Maria, esse outro safado que tá puxando. Já tá dentro da Maria. Ela foi lá morrer, moço. Ela morreu lá, feio. Foi. Em quem? Natália? Ela tá aí de vez. Vazou já, pô. Só se ela botar se reunir, aí tu ia. Vou lá, vice. Fica aí. Não, o outro tá aí. Sou o parceiro. Eu vi já, até nada tá aqui. Não, tô dando áudio. Aqui, ó. Olha a bicha no mid. Olha a bicha aqui. Aqui, ó.
tô correndo. Ajuda-me! O outro safado me puxou pra torre. Poxa, não, não perdi nenhum. Ela tá com boa e galinha. Se afasta, pô. Se afasta de onde? Vai lá pro mato. Top já. Ah, vou deixar esse menino. Poxa, ele pegou um cara. Ai, não pode ter ninguém. Luta no áudio. Doida. Tá no áudio. Tô chegando. Vem, moço, vem aqui. Aqui, ó. Seu time destruiu a tartaruga. E vão parar na talha. Quem pegar, pegou. Vai lá no top. Tartaruga! Ajuda aqui, vai cair. Chegou a cair. O gol tá não querendo me puxar. Tava. Faz o safado. Foi. Virou já. Nada tá sofrida. Tá lá embaixo. Tá dando a cabeça dele, ó. Que gosta de bater, gosta de apanhar também. Aqui, ó. Pega. Caralho, explodiu o X-Ball. Explodiram o X-Ball.
explodiram o cara, mano. É. Vai nele, luta nele, luta nele. Caralho! Rapaz, eu já perdi uma com os caras. Vai, tá com 15 lá. Errou o gol do safado. Vamos pegar o blue deles? Tô pegando o blue. Chega. Vem. Tô lá na luta. Vai. Round. Caralho, tô morrendo. Usa. Vai, pega aí. Tô indo pro áudio. Todo. Pega aí. Vem, moço, ulti mim, moço. Ulti mim, mas eu tô morrendo. Prende, prende o modo. Meu Deus. Sai, sai. Tá, mas tiramos o imortal do bolo. Puxou o bolo! Puta um X-Borg! Vai em áudio então! Ele tá levantando o B ali, ó! Eita, vinho! Prendeu! Matou! Mata! Eita, morreu! Caramba! Olha, olha, eu peguei! Me puxou pra torre, safado! Pronto, já perdi a missão. Olha. Já perdi a missão, que caralho. Eu vou dormir. Tá assim agora? Mítico ao vivo, meu irmão. É o Abdualdi. Dá lá, pessoal, aí, meu tempo. Poxa, não deu assistência? Por isso que a gente ficou fraco. Deu pouca assistência. Morri nenhuma nessa. Olha o quanto tempo que eu falei. Tanque de emblema físico. É mesmo, os tanques estão usando emblema físico. O Franco.
Eles querem ter tanto, pô. A Naná sofreu, viu? Ela fez corte e cura, Naná. Ei, os caras podem me dar like. Os caras me dão like.